passamos relatório para o presidente e certamente terá com a assessoria jurídica, certamente vai marcar. Então a nossa parte foi concluída e estamos aguardando a marcação da reunião final. Então só para dar uma satisfação, porque não parou e não vai parar. Nós vamos dar para o Cirilo. Vereador Cirilo falando. Jornal Tribuna Mineira.